Estuda a faculdade, estuda tudo, pensa que tem tudo. E eu acredito que nós estamos chegando no apocalipse. Ah, legal, você comer cachorro com verdade. E eu acredito que nós estamos chegando no apocalipse. No Brasil. Então vamos esperar pro dragão lá, que o dragão não vai resolver o nosso problema, não. Não vai resolver, não, filho. Não é infalível, eu sou o Papa hoje. Não é infalível, eu sou o Papa hoje. Eu derrubei o governo da Itália agora, sábado. Eu vou tomar posse do governo lá. Eu bombardei. Eu bombardei.